Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Kairala Sanana Gusmão, abertura jogo Copa Dom Martinho da Costa Lopes, iha município Manatuto. E a abertura jogo né, sanana actor história Dom Martinho da Costa Lopes nian a bazo vencira e aposto Lalea município Manatuto. Juventude posto administrativo Lalea município Manatuto cria jogo futebol honaran Copa Dom Martinho da Costa Lopes atufo homenagem ba saudoso Dom Martinho da Costa Lopes nia contribuição ba luta libertação nacional. São 84. Mas foi em Bele. Com mira de dia. Dom Martinho batou e a Mehara, batou os palos, lá tem, tutuala, minha filha fale, minha tama, abençoe o malo, com passos vaca, posso segurança vaca. Entrega, entrega documentos, resistência, Conabá, bem ir ao fundo, estou a lá com passos de apoio. Conabá, preparação, estou conferência 81, documentos, conferência de Nientoma. Entrega barmo a tu bucadala, a tu loribaliu. Robrani, amo Martinho Nia, barra Soroal e a Raja Miguel Leuma, roco passo saleu a mim, for segurança para mim. Por início dia, minha rica Haruka baliu. Por for avanço e da baluta. E de né? Depois de né, minha. Colia lá está aqui, bom lá. Minha cabeça colia, foi Indonésia, Duni, Dianinha, para ter Portugal. Sai de Belio. Oi, Dianinha, minha mãe, minha vá Portugal, mas é Duni está para minha cabeça colia lá. Também a minha irmã, a me discutir tua. A SND moço, buca o Guma, Frederico moço, Glori, comunismo. E a Maroma que leia, a Igreja leia, a Buzina leia, Rudi, Amo, Sira, Igreja, Barak, Sestia, Rusi, SDT, Balo, Baudet, Balo, Bafali, Integração. Tamba, Lassimo, Gata, Partido de Moçané, e a Maroma que leia, a Buzina leia, Rudi. Rui de Neymaca, Niantec Bahau, o só se não se vê. O só se os chinagãos de Rússia. A só se Rússia e Indonésia. Tinha que ver. E tal fulano Indonésia ou passou se vale aquilo dos Indonésia. E aquilo é teu. Adeus. Calma, tio. A mi só se horra. A mi tiro mate, soldado indonésio, mas que a mi só se né. Nem a ver que vai levar a unha, nem a ver. Zé, One nunca mais muda. Sana namos anima komdari nebe assisti jogo ne, ho atraksao nebe atrai tebes komunidade sira ia area refere, hafoin halo lançamento ba banda musica X1 ho nia titlu Sanana number 1. Hafoin ne Sanana loke jogo ba ekipa rua nebe halau jogo rahuluk makanesan ekipa Relay Lalea kontra Kewama. Depois de jogo, primeira parte remata, Sanana tama bakampularan, hodi sai hanesan guarda ready, Noharuka Manuel Cárceres, atual ministro de justiça, suta bola. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.